posto de combustível vazio enquanto os frentistas esperam os clientes. Parte deles parece estar no terminal lotado, esperando o ônibus. Veja o sufoco de quem espera para pegar o ônibus da linha 120, direto para Senador Canedo. Literalmente, não tem para onde correr. É de manhã, é à tarde, todo mundo quer ir embora, não tem ônibus, o ônibus quebra no meio do caminho, você está entendendo? Aquele inferno de sempre. Na última terça-feira, a CMTC registrou mais de 392 mil passageiros. E na quarta-feira, reduziu... Optam mais por andar de ônibus coletivo, aí no caso fica aquela superlotação ainda maior. Para o passageiro, parece que o combustível até dos ônibus está sendo economizado. Muitas das vezes eles fazem a redução de frota de ônibus, né? Aí com isso fica no descaso, a gente fica praticamente prejudicados por conta disso. Na plataforma do Eixo é esse tanto de gente chegando a todo momento. E se a gente vai para o outro lado para mostrar ônibus que vão para os bairros, a gente vai ver logo depois que o Eixo Anhanguera passar. Olha lá a quantidade de pessoas esperando. Essa daqui é uma das linhas com mais movimento, é a linha 020. Tem gente que, para não sofrer, não tem outra opção de transporte. Todo mundo está cansado, todo mundo quer ir embora, né? E esse descaso com a gente. Eles querem saber de recolher o imposto, eles querem saber de você estar pagando suas contas em dia.